Coragem! Coragem! Nesse momento está começando Dudu e Emerson. Lembrando que é melhor de 7. E está começando agora. Essa aqui tá no fecho, não tem grupo, cara. Não tem grupo. Bora, vamos conversar com o árbitro dessa aqui. Tá no canal M Fernando 3.
3, nada, está no Nilson da Silva 3. Emerson Dudu está no Facebook. Henrique Fernando já está também militando no Cine da Nordeste. Celinho está no Nilson Fernando. Jesus, está no Celinho no momento 2x0, Celinho e Paulo. Na primeira mesa está jogando Ítalo e Jesus. Na mesa que é o lado está jogando Emerson Dudu. E Jota e Pedro.
gente é forte mesmo aqui. Marcelinho, 2-0 para Marcelinho. Ali você não reassiste não, pô? Dois na frente. Foi a 7 pontos, o Emerson.
Emerson no momento joga por uma bola. Dudu joga pela bola. Ou é um segundo no jogo. Bom jogo, meu querido Sérgio.
Célio 2x0. E Ítalo 1x0. Paulo acabou de encerrar a partida 2x1. Thank you.
Dudu está jogando nesse momento com o Emerson. Você entra aí, se você for do segundo Nordeste, o livro já está no Facebook, N. Fernando Maciel. Está ao vivo também, tem o Dudu e Emerson. Celino, vou fazer 63. Jogo a 50. Eu nunca aprendi, como é que vai aprender depois do jogo? A gente está jogando as quatro de final com o Cinco Rei. Está 1-0 para a lá no canal, que está sendo ao vivo, viu? No M. Fernando. Tem que ir lá que você vai assistir o jogo. É um jogo muito bom. Celinho passou a 3-1 em ponto. Thank you.
boca, não vou botar uma boca lá. Uma boca só aqui. Se eu gastar em duas bolas a partir da minha mercado, mas é porque eu tenho esse recurso aqui de dois. Dois, dois no café. Pega o seu nome, faz o meu nome do Rio. Emerson e Dudu 2, Emerson 2-0. Lembrando que o jogo de 7-0 passou para a quarta de 4-5 finalistas.
Thank you.
para de bate com o pegaste, para.
Thank you.
dá para ele ver, né? Emerson 4-0. É o terceiro semifinalista. Vou sair e depois eu entro. Na próxima live já vai ser a semifinal, ok? Um grande abraço a todos.